Volta ao esporte local, a gente informa que terminou no último fim de semana, em Curitiba, o Campeonato Brasileiro de Canoagem de Velocidade e Paracanoagem, e Londrina foi muito bem representada pela equipe de paracanoagem, coordenada pelo técnico Gelson Moreira de Souza. Os resultados foram maravilhosos. Este aí que você vê nas imagens é o Igor Tofalini, que foi medalha de ouro nos 500 metros na categoria KL2, para quem mexe braços e tronco. Vale lembrar que o Igor Tofalini representou também o Brasil nos Jogos Paralímpicos e ele faz parte da seleção brasileira, como você vê aí no agasalho dele, o Igor Tofalini, que é de Cambé. Além dele, outro colega dele de equipe, o Anderson Benatti, ficou com a medalha de prata também nos 500 metros, só que na categoria KL1, que é para quem mexe apenas os braços. Então fica aqui os parabéns de toda a nossa equipe, para a equipe de paracanoagem do Yacht Clube de Londrina, que trouxe essas medalhas aqui para nossa região.